Pessoal do canal da Scorpion Traders, hoje estamos aqui com esse Jornada Camping, podemos dizer que é a linha Baby da Scorpion, é um equipamento, né? Esse aqui especificamente para pet, vão ir 4 bebês aqui dentro, bem confortável com um climatizador, janelinha, todo no estilo. Esse é um equipamento a partir de R$ 9.900. Ele tem diversos opcionais, aqui a gente tem opcional de roda de manobra, o climatizador, uma mini tulha desenvolvida especialmente para esse modelo, aqui dentro tem bateria e carregador que eu vou mostrar para vocês, está com pneu e roda aro 14, as janelas são opcionais também e os niveladores traseiros acompanham a montagem. Então aqui somente com porta traseira esse equipamento, a gente não faz porta lateral, até pelo fato que a gente tem pouco espaço, né, para desenvolver essa porta. Os paralamas também, esse modelinho é opcional, a gente trabalha com o mesmo paralama do Jornada Max, então é um equipamento que tem 1,60m de comprimento, 1,40m de largura e 1,25m de altura, então você pode usar ele para barraca de teto, tem opcional de pôr o bagageiro aqui em cima. Temos também como colocar a janelinha como está aqui, o climatizador é a primeira vez que estamos colocando porque é um equipamento específico para pet, e tem quem é barraqueiro, né, e quer colocar a sua barraca de teto, tirar do carro, ele é excelente companheiro, quer carregar os teus pertences de camping, bicicleta, tem N utilidades. Então aqui a gente tem 4 ganchos internos como opcional também, pela necessidade desse cliente. Ele não vai com a duplagem do teto, é opcional, esse cliente não precisa, porque ele já tem isolamento térmico pela madeira, pela fibra, né? Então, como ele não é para dormir, é apenas para transporte de pets, então esse equipamento aqui não precisa do revestimento do teto, a menos que por estética você queira colocar. Os puxadores de manobra na lateral também é item de série, então vejam que ele está bem bacana, bem bonito aqui internamente, o climatizador ali para os babies, né? Com acabamento também. Somente porta na traseira abrindo para o lado, neste modelo. Sinaleiras na porta, modelinho novo também. Então, essa cor está saindo bastante, o pessoal amou. Estão diversos modelos saindo na cor cinza. E ficou um equipamento espetacular. Então, você que tem uma necessidade, que não precisa de um trailer tão grande como o Jornada Max, precisa de um equipamento menor, a gente tem essa excelente opção. A partir de R$ 9.900, aí você pode ver os opcionais que lhe atendem para a gente inserir. Gostou? Dá um like, dá um joinha, ativa o sininho, se inscreve no canal, faça um orçamento sem compromisso desse modelo e não esqueça que a Scorpion trabalha com chassis totalmente galvanizado, então todos os nossos chassis são muito bem fabricados e esse equipamento não é diferente, mesmo ele sendo pequenininho, você pode confiar. Então aqui eu acabei não mostrando para vocês, mas nós temos a mini tulha, né, ali com a bateria e o carregador e ainda consegue carregar alguns pertences aqui. Então, curte o vídeo aí e comenta o que você achou.